abelha e colmeia, e tira um verso da ideia. Eu dedico a plateia da nossa apresentação, que aqui está presente e que não ficou ausente, escutando o meu repente nos oito pés de quadrão. Quero voltar novamente, cantar no mesmo ambiente. Veio o pessoal presente, batendo palmas com a mão. Vou cantar de improviso e eu vou forçar meu juízo. Nesse solo certo eu piso, nos oito pés a quadrão. Cantando de improviso, juízo, porque não fico indeciso com a viola na mão. A rima a gente descobre, depois vem Guilherme Nobre cantar pra rico e pra pobre e os oito pés de quadrão. O verso a gente descobre, Geraldo e Guilherme Nobre cantar pra rico e pra pobre, papinho, pai e irmão. Eu traço um verso e aprovo, e eu quero é voltar de novo pra vir cantar pra este povo os oito pés a quadrão. Este problema eu resolvo cantando pra esse povo, do mais velho ao mais novo, com toda dedicação. Engana, eu não engano, mas estou fazendo plano no próximo ano dos oito pés de quadrão. Com você eu me hermano, porque sou um veterano, e eu não vou fugir do plano, cantando pra cada irmão. Celério, nosso prefeito, é um cidadão direito, se convida eu aceito, nos oito pés a quadrão. Sério, o nosso prefeito com certeza foi eleito, por esse povo é aceito, posso dizer meu irmão. Ele está com o povo, com o mais velho e o mais novo, e na próxima ganha de novo nos oito pés de quadrão. Qualquer problema eu resolvo, que cantando eu tenho aprovo. Sério, vai ganhar de novo, vai ser na próxima eleição. É uma verdade pura que ele gosta da cultura e é dono da prefeitura nos oito pés a quadrão. Se ele está na prefeitura e gosta dessa cultura, eu sei que o povo jura que não lhe faz traição. Ele é e nessa cidade agrada, e vai ser grande outra lapada nos oito pés de quadrão. Sério, é um camarada que não gosta de fachada, diz um sim sem falar nada, nunca respondeu não. Ele é um dos lutadores, um dos caras de valores, que abraça os cantadores nos oito pés de quadrão. Seus variadores ajudam os eleitores e também os cantadores que vivem da profissão. O meu voto eu não anulo, pra lhe abraçar eu pulo. Esse macho eu anulo nos oito pés de quadrão. Frase feia eu não engulo, coisa ruim não acumulo, macho ruim eu não adulo, que eu já prestei atenção. Que quem é bom eu abraço, porque merece um espaço, e faça do jeito que eu faço, nos oito pés a quadrão. Com a
viola no braço, eu procuro meu abraço, eu procuro meu espaço, e é sério que eu abraço, digo na apresentação. Eu digo pro cantador que eu não quero o doutor, prefiro o agricultor dos outros pés de quadrão. E quem é trabalhador merece todo o valor, como eu sou um lutador vivendo da profissão. Pois Celina, eu tô feliz em cantar nessa matriz, e a minha parte eu já fiz nos outros pés a quadrão. Obrigado, obrigado de coração, obrigado.